Eu gostaria de dar uma palavrinha com Deus. Você tem hora marcada? Querida, eu sou o diabo. Bela Vista. Qual o motivo da visita? Os homens. Terry, aconteceu alguma coisa? É só o início de uma nova era. Chegou a tão esperada hora. Um furo exclusivo de nossa repórter Raquel Brackman. É isso mesmo. O príncipe das trevas fundou a sua própria igreja na Terra. Tá me procurando? Sim, senhor. Me chama de você. Eu apresento a vocês agora o Satã Night Show! Ela usou a gente, usou meu corpinho pra virar repórter, usou a sua apaixonite aí pra virar diretora. O que você tá pensando em fazer? A gente quer ela de volta, a Raquel. Que mal os ventos o trazem? Os ventos da expansão imobiliária. Ah. Se incomoda? Como é que estão as coisas? Esquentando. Os homens precisam sentir medo. Vocês estão falando de queimar pessoas ao vivo na TV. Deus deu o pão, o senhor dará o circo. Preciso falar com você. Porque o diabo enlouqueceu. Os homens não são fiéis, filho. Por isso, criei os cachorros.